switching sides. Search and destroy. É bom, Castelo, não apanha bomba. Destroy the objective! Eu não consigo, esqueci de trocar a classe. Não sei, não pode. We got the bomb! Mataste qual? Matei aqui do mid. Mid. Qual foi o que te matou? Foi no spawn que ele mandou nade. Tá lá aqui um embaixo do castelo, cara. É up to you now, Marine. We're counting on you. Bom, pronto. Eu sabia que esse cara vinha pro chão. Olha o talho! Olha o talho! Ai meu Deus. Se a gente tivesse ficado vivos, já tinha tido logo aquela kill. Que timing de merda, mano. Search and destroy. Olha, não tem spawn não, alguém vai. Eu vou B. Defend the objective! Eu vou. Vou ter um kill aqui de night, quer ver? Um já me viu passar por lá. Olha, morri, levei com a nade nos cornos, cara. Foda-se. Bomba. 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 Get to it, Marine! You're all that's left! Subiu. Põe-te no carro mata o gajo à direita. Ele vai para o centro, fico olhando como é que eu vou matar esse burro. Não foi não. We lost that round, but it's not over yet. Get ready for the next one. Vocês não podem morrer assim, cara. Não, cara. Foda-se assim. Você não fica fodido. Search and destroy. Tá, eu vou puxar. Vou puxar. Peguei a bomba. Mas também pra mim. Também pra mim. We got the bomb! Opa. Ninguém puxou. Um mid aí a puxar o lado deles. Olha o timing, man! Oh, pra puta que o pariu, man. Olha esse timing de merda, man. Olha o timing que tava no meio. Não deixa calar. Foi mal, desculpa, eu não dei coloco. Mas levei grande timing. Que merda. Eu disse que tava um ali do lado de fora. Eu vi, eu sabia, eu vi o gajo. Eu levei grande timing. Eu, eu virei, o gajo passou, man. Mentira, meu. Caga nisso, foi maior mentira de sempre. É bom mid, velho. Mas não morram na cara, eles esperam pela mage, ok? Vem. Agora é só ficar vivo. Acho que vai um que é. Ajuda, top 2. Yeah, 2 puxaram. À direita, vê se ele tá no buraco, vê se ele tá saindo pelo buraco ou tá na parede. Vai top, ó, espada, vai top. Eles não estão aí, ele vai crossar B, Pô, tu que esconde atrás, vai sentar. Tô pronto. Tô no B. São os dois. Vou sair para trás a disparar, não, eles. Espada, tá já à toa, caralho. Eu vou estar plantado. Olha o carro.
Ah, tá bem, tô tranquilo. Tá jogando todos, cara. Foda-se, meu. Tu podia ter ficado só na Sentry, mas tá bem. Opa, Fanex, meu. Como é que nós jogamos uma PDP esses gajos, mano? Search and destroy. Não, foi isso. Destroy the objective! Fiquem vivos, já vou caçar, já vou pegar. Putz, ideia. Olha, ficou segurando a nem. Olha mais essa Ney, tá lá atrás, meu. Olha. Não foi isso. Bin, lixo. Como é que eu tô perdendo pra esses caras, mano? Cita, caralho! Ai, caralho, tu fica estressado. Eles só estão de SMG, estão a chegar todos de SMG. Esse gajo está segurando meio ali, mano. Vai, bora dar comeback, mano. Só acho. Isso é uma merda, mano. Tô puxando mid, eu acho. Tá puxando um lá. Dá um top castelo, top castelo. Primeiro andar. Está nas janelas, está a espreitar as janelas, está a SMG. Não estou a ver, pode ter ido para baixo. Está nas janelas, ele viu-me aqui mesmo. Olha, outro em cima do A, o último, está a descer as escadas. Foda-se, como é que nós temos uma PVP? Switch inside. Search and destroy. Só acampe, mano, sai chover. Só acampe. Destroy the objective! We got the bomb! Há um contentor do mid ali no lixo. Ele mostrou-se ali. Miguel. Miguel, pera aí. Puto, quem é que tá na base, caralho? Eu falei pra acampar, mas não na base. Tentar puxar. Tá aquele quadrado. Embaixo, quadrado. Tá no quadrado. Embaixo, tá embaixo. Okay. Tá mid aí no contentor. Anda para ver. Espera, estou fechado. Vou virar as contas e vou morrer. Vixe. Tá, o gajo está dentro do ar, Pera. Vou espreitar o B. Ya, vê se ele cruza pra... Vai, planta. Deita aí, que tu fica com a mira, vai pro P. Na direita, longa. Tá aqui. Ai meu Deus, como é que ele passou tão rápido, puto? A luva demorou, acho. Eu não consegui ver.
Mas tu não estava escondido atrás da bomba? Tava tipo. Search and destroy. Do lado esquerdo. Então vá, não morram pra nades, acho. Não dei nades. Ah, espera. Ele mandou nades. Vamos tentar só puxar aí, cara. Então, cima do ano. Olha o timing. Do direito. Olha, mas é esse timing do meu. Pega minha rei, minha. Preciso gajo aqui. Ele é direito ou é do Witch logo? Embaixo. Oh my god! Não, puto, não, não. Vamos ter que ganhar essa aqui, Caganice. Eu vou campar na base, moço. Não, Caganice, vamos ter que ganhar essa porra. Se não ganhar, eu acho que eu deleto a minha conta. Não, não, vamos ter que ganhar. Desculpa lá, mas vamos ter que ganhar essa merda. Cuidado com o Helicone. Eu acho que tá um medo. Tá um contentor no livro. Ele vai tirar de onde? Tu não vai tirar de onde? Matei o mid. Vai. Caiu o que pé de mim? Ele caiu o pé de mim aqui. Ou foi algum de vocês? Não, foi ele, foi ele. Ah, foda-se, não avisa, escolheu pra ainda falei. Puxa broca. Top sentry. Já saltou mid. Saltou mesmo para baixo. Vou puxar broca, não tenho puxar broca. Tenho broca. Já ganhaste o broken? Tá mid. Já, já. Matei o mid. Vem. Bem, let's go. Caralho. Bora porra, mais um round. Olha. Ai, caralho. Foda-se. Bom lembrar snipada, filho das putas. Acho que somos de defender. Ih, vou pegar uma shotgun. Não. Vou puxar, olha, puxem comigo. Olha a nade, né? Eu vou puxar primeiro. Ele manda uma nade muito cheio. Ia mandar na nade cheio. Vou puxar top. Olha a nade. Ele, como é que eu morri carro, puto? Se eu estou ao pé. Shhh. Cala. Tomara que eu não leve time. Acho que tem um broken. Não sei. Tá broken. Hello, tá broken. Hello, ele tá broken. Ele tá broken. Eu vou tentar matar ele. Yeah. Peraí, eu vou tentar matar ele. Mandou nade mid. Matou-se, 2x2. Pera, vou tentar matar o gajo do broker. Matei. GG, 2x1. Fica aí. Let's go! Boa! Que cara! Ai, meu caralho, já tá perdido. Ai,